Ai, a clínica foi muito importante, né? Aí eu achei que ia ser muito difícil conseguir uma vaga aqui para o meu filho, mas não, foi muito rápido, né? O atendimento dos profissionais foi muito importante, não só para o meu filho, como para mim também, né? Porque a gente chega aqui sem chão, sem rumo, né? Eu bato muito de professores. E dos amiguinhos? Também. E a gente sempre pensa e conversa que o SUS não funciona, que a prefeitura não tem nada. E tem sim, mas o importante mesmo foi que aqui, os profissionais, ele conseguiu entender quais as dificuldades dele e eles conseguem agora manejar melhor. Escutar esse relato é uma coisa que emociona, né? A gente, como profissional, poder ver essa evolução deles. Só tenho muito a agradecer a equipe do Autista Frente. Aqui é como se fosse minha segunda casa.